A gente tá dentro de uma exposição aqui. É como se fossem telas vivas. Você interage com a papel. Tá despetalando. Saiu da exposição e agora viemos para um outro prédio aqui dentro desse parque. E ele é todo feito com essas chapas, um entrelaçado com a outra. E aqui é tipo um... Eles pintam como se fosse pássaros. Dá pra ver no chão. Assim. Agora aqui a gente tá no Port São Martinho. Bem... Fica bem no meio da cidade aqui. Bom dia. Agora nós já estamos num outro dia em Paris ainda. E aqui na nossa frente temos a Ópera de Garnier. Aqui a gente pegou ela de frente. É enorme. Ela fica próxima à Galeria Lafayette. Rodrigo entrou ali no banco para tentar trocar uma nota de 500 euros, porque aqui eles não estão mais aceitando, não vai ser mais fabricada essa nota, né, de 500 euros, porque isso é um valor muito alto. E como a gente tinha uma e não conseguia passar nos restaurantes, no hotéis, então ele veio trocar aqui, no banco. Agora chegamos aqui no Louvre. A gente não vai entrar dessa vez, porque da outra vez que eu vim pra cá, pra Paris, a gente já entrou, já fomos lá ver a Mona Lisa. Se vier pra cá e quiser entrar no Louvre, vem e fica um dia aqui dentro, porque é muita obra para se ver, muita coisa. E não tem só a Mona Lisa de importante, tem várias obras importantes aqui dentro. Coisa do Egito. É, muita coisa do Egito, é muito bonito de se ver. Ali tem a pirâmide, né? A famosa pirâmide. Dá para vir de metrô, tranquilo, o metrô sai aqui na porta. Tem metrô que sai dentro do Louvre, lá embaixo, na bilheteria. Agora aqui, ó, você saindo do Louvre, que é pra cá, atravessou a rua, tem um parque gigante aqui. A gente vai entrar nele pra ver. Aqui a gente tá dentro do parque. E ali a gente consegue já ver a pontinha da torre. Aqui tem o Rio Sena. Aí lá na frente tem uma ponte. E a torre. Agora a gente tá aqui no Trocadeiro. Aqui na frente a torre. Também não vou chegar lá perto, nem subir, porque já subi da outra vez. Eu quase morri subindo. E agora tá tudo diferente ali embaixo. Antigamente era aberto, podia passar embaixo dela tranquilo, agora não.
Eles fecharam, você tem que passar por um raio-x. Então tá mais complicado passar por baixo dela. E aqui é as fontes ligadas. Entramos agora aqui na San Chapelle. Ela fica atrás da igreja de Notre Dame, Catedral de Notre Dame. A gente está aqui dentro da San Chapelle. Você paga 10 euros. Aí você vai a parte de baixo, lá que eu mostrei. Aí você sobe umas escadinhas. Aí você vem ver se você traz aqui. É lindo. Cada vitral desse representa um livro da Bíblia. O primeiro é Gênesis. Toda a história de Gênesis. Aí o segundo, o terceiro, livro de Números. Esse de Josué. E assim vai indo, até chegar. Histórias da relíquia que eu chamo. História do rei. Aqui. Né, dá toda a volta e chega nesse último, que é histórias de relíquias da paixão, que é a história do rei e tal. Então, cada vitral é uma historinha. Esse daqui, ele conta a história de Apocalipse. Então, cada folhinha, cada negocinho é um desenho. É, tá contando toda a história baseada no livro de Apocalipse. E aqui, do lado da San Chapelle, tem o Palácio da Justiça. E aqui, temos a Catedral de Notre Dame. Ela é linda por dentro, vale muito a pena vir e entrar nela. E tem uma fila que você pega do lado, que você sobe nas torres. Agora a gente parou aqui para jantar. Aí nós paramos num restaurantezinho que chama Chess Gladini. É bem... não é turista, assim, sabe? É bem francês mesmo, assim. É pra quem mora aqui e tal, e é barato. E são pratos bons, assim. A gente pediu essa carne. É carne de viado. Carne de viado. Aí em cima tem queijo e tal. E vem um pratão. Agora a gente vai comer. E aqui é a vista. Agora a gente está aqui no bairro e nele tem esse muro do amor. É o muro do eu te amo, que é escrito em todas as línguas. Eu achei ali em cima. Te amo. Essa igreja aqui é a Sacré-Cœur de Montmartre. É enorme, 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 enorme. Muito bonita. E aí dela você tem a vista de uma escadaria. Aqui, ó. Escadão. E aí você consegue ver toda a cidade. Essa rua é Le Pic. Ela se mistura um pouco com a história da Renault. Por quê? Porque em 1898, o senhor Renault... não sei o nome dele, né? Um dos donos da Renault. Ele fez o primeiro carro da Renault. E ele falou para a população da época, né, que ele conseguiria subir essa rua. Mostrar que não é uma subida tão íngreme, mas é uma subidinha.
ele conseguiria subir essa rua sem o carro ter nenhuma falha. E a população na época duvidou, né? Porque estava saindo da época da carroça, da charrete, né? De cavalo para um carro com motor. Então eles duvidaram disso. E ele conseguiu subir. Tanto que muitas pessoas falavam para ele que se ele conseguisse subir essa rua, comprariam o carro. E ele conseguiu subir e as pessoas tiveram que pagar a língua e comprar o carro. Então é nessa rua Lepique. E aqui agora na frente a gente tem aquela casa de show famosa, né? O Moulin Rouge, que é famosa pelos seus shows e tal. Eu particularmente pensava que era maior. Gente, se vocês vierem pra cá, passa nesse Amorino e come um sorvete. Ele é formato de flor e vem com um macarrão. Parece um microfone. Muito bom. Só quando vocês vierem aqui pro aeroporto Charles de Gaulle, verifica direitinho onde que é o seu terminal, o seu portão. Porque ele tem três terminais, basicamente. E um é longe do outro. Então você tem que pegar esse trenzinho aqui. Como se fossem três aeroportos diferentes um do outro. São longe um do outro. Por sorte, tem esse trenzinho que faz o transporte de um terminal para o outro. Então é fácil mudar de terminal. Mas dependendo da sua pressa, pode ser um problema isso. Então é um problema que a gente não sabia e a gente descobriu na prática aqui. Mas ok. Ainda bem que tem o trenzinho. E antes disso, verifica direitinho, que aí você já pede para o taxista parar no terminal que você vai parar. A gente tem que pegar esse trem, porque o Rodrigo vai ficar no terminal 2 e eu no 1. Então ele já fez o check-in dele no 2 e agora eu tô indo pro meu terminal fazer o meu check-in, que são companhias diferentes. Estamos agora aqui no aeroporto, esperando o voo. Esse é o jogo do Brasil. Começou agora o jogo. E quase gol. É quase. A gente tá aqui esperando. Logo, logo a gente já embarca. Chegou. Vamos ver. Logo, logo estou no avião. Mãe do céu. Cadê a cara dividida? A cara dividida. Olá, pessoal. Chegamos em casa já da viagem. Foram umas 11 horas de voo. Estamos aqui tentando nos organizar com o fuso horário daqui. Afinal, são 5 horas de diferença, né? Mas está tudo sob controle. Bom, a viagem foi boa, né? Foi tudo tranquilo. O que a gente fez? A gente fez essa Eurotrip, né? Alugamos um carro e fomos andando por algumas cidades. Fizemos um roteiro e fomos andando por algumas cidades que vocês viram aí. E como que a gente alugou esse carro? O Rodrigo, ele tem o cartão de crédito internacional, né? Você tem que habilitar o seu cartão para internacional e entrar em contato com uma locadora de carros. Tem no aeroporto, você pode pesquisar pela internet e alugar o carro que você quer por quantos dias você quiser. Foi isso que a gente fez. Pegamos o carro, tá, beleza, e fizemos essa viagem. Que mais? Não sei dizer qual foi a cidade que eu mais gostei, que a gente mais gostou, porque cada uma tem o seu encanto. É diferente, né? O Paris tem a torre, é uma cidade grande assim e bonita. Saint-Malo é uma praia, então é diferente, o clima, comida, é tudo diferente. Então não tem como falar, gostei dessa ou da outra. Se for andar de metrô, guarda o ticket até sair do metrô, porque os guardinhas podem pedir o ticket, ou quando você for sair, às vezes você tem que colocar o ticket de volta na catraca para conseguir sair. E acho que de pontos importantes é esse.
pesquisar sempre, né, os hotéis que você for ficar, ver os comentários abaixo, sempre pesquisa se é bom, se é ruim, o bairro, dá sempre uma pesquisada antes. Mais alguma coisa? Acho que é só, né? E é isso. Espero que vocês tenham gostado aí desses vídeos, desses dias comigo pela França, pela Bélgica. E espero que logo, logo tenha mais. Então é isso. Não deixem de curtir bastante aí. Comentem bastante. E se inscrevam no canal. Até o próximo. Tchau.